Seja nessa noite com a paz do Senhor, amém? Amém. E agradeço o pastor que nós tínhamos comunicado. E prazer em revelar a irmã aqui que muito orou por mim. Te lembra, irmã, quando eu estava no deserto da sombra da morte, lá no tráfico da mina 4, 3, 4 horas da manhã, muitos crentes viraram as costas para mim, mas tu passava, irmão, Jesus te ama. Amém.